Após esta vergonha em rede nacional, ainda demos uma chance para o Geleia tentar se redimir. E o Jonas, querendo dar uma de machão, gritou: vou participar disso aí também, dessa jossa. Dá um refrigerante aí. E os dois, em menos de 10 minutos, se enfrentaram novamente no concurso. Ó, beberrão. Atenção, meu povo, no 3, 1. A gente planejou, mas o amor nos deu mais uma chance. Volta e vem viver esse romance. O homem é 6 cilindros, rapaz. Olha só, olha só, olha só. Já tava arrumando. Mais uma golada, ele leva tudo. Barbaridade, rapaz. Barbaridade, rapaz. Barbaridade. Aplauso. Rapaz, que beleza, hein? O que o homem não consegue comer no pastel, o homem consegue dar uma cabeçada. Rapaz, atenção, atenção, atenção. Vamos escutar o urro do leão. Vamos lá. Olha, nesse momento eu quero passar aqui nas mãos do nosso querido Geleia esse grande prêmio, viu? É? Rapaz, mais uma fazenda, não vai nem trabalhar mais, né? Não vou, já vou até pedir as contas pro patrão aqui, já não vou mais trabalhar. Marlon, eu quero inclusive fazer um agradecimento em público aqui por ter liberado o Geleia, que virou uma atração, né? Grande funcionário, eu acho que vai aumentar até o movimento. Mais de gás agora, hein? O pessoal tá comentando já. Agora já vim buscar ele pra trabalhar também. Se não vem buscar, ele não vai trabalhar. Não, vai. Então fica aqui agora. Fala o endereço do telefone lá do seu gás. Avenida América, 2755, 3629-2525. Já pede pro negão levar o gás. Ligou? O gaseiro vai levar na hora, liga o nosso querido Geleia. Um abraço, cabra velho. Jonas, desta vez você pulou miúdo. E agora, quem se habilita a concorrer com o Geleia no concurso UPBRão? Se alguém tiver coragem, é só aparecer nesta terça-feira a partir das 2 da tarde na Praça 26 de Julho. Quem sabe você pode dar um couro no Geleia e desbancar ele de uma vez por todas. É isso aí, tchau, cambada, vamos embora. Ei, psst. Oh, é, você mesmo, ó. Não tá esquecendo de nada, não? Preste atenção. Vou dar a introdução e você puxa aí, ó. Uou, uou, yeah, yeah. Uou, uou, yeah, yeah. Sem você não. Sem você não viverei. Volte logo, não suporto. Tchau, tchau, cambada.